Alô, você! É isso mesmo, Danilo! Bom dia a todos aí do Bom Dia Cidade! Tô aqui, né? Vamos falar do campeonato, vamos falar aí do campeonato entre bairro aqui de Guanambi. Estou aqui com meu colega Zeca de Deus, bom dia! Bom dia, Rony, bom dia, Danilo! Tá certo, Zeca? No sábado aconteceu aí a abertura entre bairro. E tivemos aí o jogo entre o Caiçara e o bairro Monte Pascoal, não foi isso? Isso, muito bem, muito bem, Rony. Esse jogo foi na abertura às 15 horas, ou seja, às 15 horas. Então, esse jogo de abertura, Caiçara e Monte Pascoal, essas duas equipes são duas grandes equipes, jogadores que atuam no Caiçara, também são jogadores também, experientes, jogadores que atuam também pelo Campeonato Municipal de Guanambi. O Monte Pascoal também é um grande time, com grandes jogadores. Por isso que foi um espetáculo aí, dentro de campo, e também aí o campo ontem, né? Muitos torcedores, né, resgatando esse torcedor. Foi um grande jogo. Então, no caso aí, o Caiçara saiu com a vitória no seu primeiro jogo de 2-1. Em cima do Monte Pascoal. E o Caiçara já entrou aí com 3 pontinhos, né? Que é muito importante esse campeonato entre bairros. Tá certo, então. A arbitragem que tivemos aí com a carga aí do árbitro João Carlos, né? E também os assistentes aí, né? Do árbitro Éder Rony, esse é o segundo assistente, e também o Leandro Rosa. Foi isso? Então, esse jogo, o árbitro desse jogo foi João Carlos, que é o árbitro, e os assistentes, João Carlos, que é o meu amigo grande estranho, também, e o segundo assistente foi o Éder Roney. E o quarto árbitro, Leandro Rosa. Leandro Rosa, né? Só porque João Carlos, assistente e árbitro, né? Coincidentemente, xará. No segundo jogo, Zeca, no segundo jogo tivemos aí BNH versus Beija-Flor. Também um espetáculo, não é isso? Então, o BNH também é um grande time, tem grandes jogadores. O Beija-Flor também tem um grande time. Porque esses times aí, entre bairros, eles faziam a participação, era numa competição entre o futsal. Futsal, é isso mesmo. E esse campeonato foi naquela ocasião aí do nosso grande Pacheco, que já foi, né? Saudoso. O saudoso Pacheco. Foi ele que foi o idealizador desse torneio, entre bairros. Mas Marco Antônio, presidente da Liga, junto com sua equipe, junto com sua diretoria, aí reuniram a todos e aí falou: vamos trazer esse campeonato, esse torneio para o estádio de 2 de julho. E olha que ficou bacana. Bacana, viu? Resolveu muito dar uma versão de campo, né, para esse campeonato. E dar uma animação aí, trazer, né? Trazer aquela tradição, né, Zeca, para o estádio de 2 de julho. E aquela alegria. Torcedores que estavam aí há 2 anos dentro de fora casa, do saudade do futebol, saudade do esporte. E na verdade foi um grande espetáculo. O BNH mereceu a vitória. 3-1, BNH 3, Beija-Flor 1, foi um grande jogo. E para finalizar, Zeca, a nossa participação aqui, vamos comentar a abertura, teve a presença aí do secretário, sem contar do público, né, que esteve ali, depois desse momento de pandemia, estão vendo aí que está voltando a família para o estádio, tudo aí, não é isso, Zeca? É, muito bem, então nessa abertura nós tivemos... o secretário de Esporte, Cultura e Lazer, o nosso Vitor Boa Sorte. E, é claro, com o presidente Marco Antônio, que é o presidente da Liga Desportiva Guanambiense, junto com a sua equipe ali, os seus diretores. E foi muito bom isso, porque o secretário, né, veio presenciar, viu de perto, que foi uma coisa bonita, bacana, que os torcedores vieram e tinha mais ou menos aí seus 700 torcedores, mais ou menos, e com todo ali ao redor, ali, todos ali dentro de campo, todos a parte da comissão técnica também, fazia parte da comissão técnica das quatro equipes que participaram dessa abertura também, que também trouxeram muitos torcedores do seu bar. E que ali fizeram uma festa e que foi muito bacana, foi muito bonito naquele momento. É verdade.
Então, Zeca, tem ainda próxima semana aí, tem combate aí, tem mais jogo para a próxima semana aí, não é isso? É, esses jogos que nós temos terça-feira, tem um jogo na terça e tem outros jogos na quinta. Esses jogos que vão acontecer na quinta. É, na terça, na terça-feira, é, tem um jogo a partir das 8 horas. E na quinta-feira também tem outros jogos e no sábado também tem os jogos para fazer, para completar a segunda rodada. Essa segunda rodada. E a gente da TV SDB vai estar marcando presença mais uma vez e vai transmitir ao vivo no sábado. É isso? Então você já prepara aí, já baixa o seu aplicativo. Vai lá na loja do Play Store ou a loja de aplicativo aí do seu telefone e digite lá TV Serra dos Brindes, abaixo do nosso aplicativo. Se preferir, temos também as nossas redes sociais no canal aí do YouTube. Você digita também TV Serra dos Brindes no site, se você quer assistir pelo site e também ficar atento aí a várias notícias, é o www.tvsdb.com.br, tá bom? Zeca, para finalizar, algo mais? Então, nesses são, digamos aqui, são três grupos. Três grupos que era para falar aqui, mas nós vamos falar porque são três grupos que é para o torcedor ficar aí atento, né? São três grupos. No grupo 1, foi né, o Monte Pascoal, o Alto Caiçara, Morrinhos e Cearense. Esse aqui é o grupo da morte. Por que eu falo grupo da morte? Isso a gente fala na gíria do futebol. Morrinhos é uma grande equipe. Ceraíma, que foi vice-campeão recente no torneio também rápido, aí na liga, que foi esses jogos que foram disputados aqui no estado 2 de julho. Então, e no grupo 2 tem BNH, Beija-Flor e Santo Antônio e Alvorada também, é um grupo fortíssimo, que tem muitos, são grandes jogadores aqui de qualidade. E no terceiro, no grupo 3, tem o Joaquim Fernandes, Paraíso, Coruja e São Sebastião. Também são times aí que tem grandes jogadores. Jogadores aí bem antigos da cidade, não é isso? Não, claro. E são jogadores que também atuam no campeonato municipal. E principalmente aqui do São Sebastião, que tem grandes jogadores aqui que atuam no campeonato municipal de Guanabí, e o Paraíso e também o João Fernandes também. Então, eu tenho certeza que esse torneio de bairro vai ser muito bom e vai trazer mais torcedor ainda para o estado, que aí, eu sempre falo, resgatando aí esses torcedores para o estádio. Zeca, pode dar aí seu despedir aí, né? E prometemos sempre estar aqui no Bom Dia Cidade. Claro, todos os jogos que, entre bairros que acontece lá, nós vamos trazer aqui para o Bom Dia Cidade. Aqui. Bom dia a você, Rony, bom dia a você, meu grande amigo Danilo. É isso aí, Danilo. Ficamos por aqui, olha. E vamos estar sempre atentos no mundo que rola na bola, no mundo do esporte. E vamos trazer aqui para todos os telespectadores do Bom Dia Cidade.